lesser fight. My body aches to be. Hoje eu tô de carrinho, tá bom? Não vamos comprar muita coisa não, mas eu tô de carrinho. É, hoje nós viemos de carrinho, é galera. O livre da gente. É. Aqui é só... Devassa, essa cerveja é boa, essa Devassa. Tomei dela já. Aqui parece que a gente ainda não veio, né? Não, a gente nem baixou aqui, entendeu? Eita, gente, tem lugar que a gente ainda nem baixou ainda. É. Tá, coloca aqui. Que nós come? Salgado. Nossa, essa aqui. 3 e 14. Ah, tá bom de preço, é. Tá bom de preço. Tem lá ainda, mas aqui. Vamos até o final, né? Vamos lá. Tem que ver tudo. Agora as coisas doces, leite, derivados do leite. Não, derivado do leite não, só leite mesmo. Eu gostei do preço do leite, viu? Falar bem. Nossa, avançado. O preço do leite superou, né? 2,49. É o que nós usamos. Muito bom. É, gente, só usa desse leite. E ele olha, tá de preço, amor, maravilhoso. É mais cara. Camponesa R$3,98. Semi-desnatado. Semi-desnatado e desnatado. Por isso que é mais caro. Entendeu? Tortinha, que a gente tem que buscar lá em cima. É, aqui já tem tortinha. Aqui é muito bom aqui pra vir comprar. Tá tudo perto de vida. A gente vai conhecendo cada coisa que a gente usa. E é mais perto pra pegar. É, isso mesmo. Olha só. É a melhor bolacha recheada que a gente achamos. Oreo. E o preço do shampoo, né? Bem carinho, né? O shampoo aqui é meio caro, né? Barato não. 14. É, é condicionador. Shampoo esse daqui, eu acho. É. Shampoo, condicionador. Shampoo. 17,961. R$25,00, condicionador. Hoje tá mais calmo, gente. Hoje é dia de semana, né? Então... Cadê o sabonete? Não tá perto? Sabonete. Aqui é a pasta. Agora o sabonete desse... Acho que o sabonete é pra lá. E a pasta, amor? Qual que é? Qualquer acho... um deles? É, acho que é qualquer um desses daí. Oral-B, né? Que você usa. É esse daí. Cada quinzena eu compro um. Uhum. Sabonete fica pra cá. Ah, olha o sabonete. Lá tá 5, 6 reais. Uhum. Aqui tá 4, vamos dizer assim. Esse não tem do seu, né? Do meu não tem, não tem jeito. Meu sabonete é meio tá complicado. Barato, não tá tão caro. Tá não. Mais barato do que lá em cima. É, vou levar dois pra mim. Se acaso você ir pra lá, não tem. Que ali é o Lux. Ah. Do que eu uso não tem. Fico na roteia. Aqui está a fralda, papel higiênico, chinelos,
Pô, oh, tem mais variedade de chinelo aqui. E lá. É, essa pia. Daquelas pia nossa. Muita variedade, tem variedade mesmo. E é dos cachorritos e dos gatos. Isso aqui, né? É um cheiro. R$8,96. Deixa um cheiro gostosíssimo no carro. É. Eu não sei qual que a gente comprava, mas era desse aqui? Era desse? 5 panos. Isso aí é ideia pra... Não quero dar. Pode ser. É a mesma coisa. Só que muda a cor mesmo. Brinquedo pra criançada, gente. Olha só. Tem criança em casa. Só que top. Mas foi desse que nós compramos pra fazer yakisoba. Mas foi desse que nós compramos. Bastante, gente. Molho de todo jeito. Macarrão, então, olha. Vindo, galera. Lasanha pra cozida. Atum tem todo jeito. Esse daqui é atum. Qual é o atum que nós usa mesmo? Que é o light. Nós usamos esse mesmo. Essa é a sessão dos lights, né? Gomes da Costa é o mais pedido. Esse aqui é o Gomes da Costa, é o melhor. Isso. É atum em pedaço. Em pedaço. É atum ralado. Em tomate, só que é com tomate, mano. Serve? É com tomate, será que serve? Ah, isso aqui é tomate. Picante, que é com pimenta. Ai, picante. Uhum. Vamos provar ou não? Pode ser. Vamos experimentar? Vamos experimentar. Vamos experimentar. Pega assim. Olha o atum ralado ali. Olha. Picante esse daqui, mano. Ah, não vai levar? Picante? Ah, vamos levar dentro, não? É, então, é. É, vamos levar o que nós estamos acostumados, né? Melhor. É o dente. Esse aqui, R$33,98. O que que ele tem? Extra virgem. Extra virgem, reservado. Ele é reservado, não quer conversa. Linda essa azeitona daqui, gente. Olha, cada uma. Olha só. Azeitona. De pedacinho, ó. Grandona. Ah, esse daí. Tá cortadinho. É. Né? Então, desse cortadinho não tem. Mas tem. Né? Gente, é. Vamos levar um? Vamos. Pega aí. Qual que nós vamos levar? Olha esse de copinho, mas tão fininho, né? É, esse aí é o dos mais, né? Fuleirinho. Olha que bichão. Recheado não tem. Recheado, só esses daqui. Recheado, pequeno, será que tem? R$12,00. Recheado é barra pesada. Isso aí não é recheado não. Mas vai levar assim mesmo? Recheado só tem grande. R$5,98. Garibaldi é. Garibaldi é... É, de arroz, hein? Garibaldi. Agora nós vamos procurar aquilo que nós não achamos em outro. É o açúcar refinado. É, vamos procurar. Gente, agora nós estamos em busca do açúcar refinado. Até agora não.
Até agora nós não encontramos, gente. A saga continua. Não dá nada, não. É. Ai, que coisa mais linda. Lindo mesmo. Chique, chique. Só o cristal, mostra aí. Só tem cristal, galera, só. Refinado ainda não chegou. Mas eu tenho certeza, tenho fé em Deus que ainda vai chegar o refinado. É. Todo tipo de café. Hoje a pessoa vê o preço. Esse aqui é muito pequeno. Mas é alto. É alto, é. Esse daqui. Esse é o preço. Assadeira Nadir retangular. Nadir. Grande, tá grande. GD, será que é grande? Não sei dizer. É essa aqui, né? É, acho que é essa daí mesmo. E não é tão grande pra nós, porque nós tem maior. Mas tem bem maior do que essa. Mas é muito bonita. Bonita mesmo. É formato diferente dessas daí. Agora atravessa que eu quero. É essa daí, né? Nossa, de alta. Isso é alta mesmo. Uma pequena, né? Mas é boa. Uhum. Pra guardar as coisas no salário. É. Quanto que é o preço desse daí? Só que foi o que nós compramos, né? É R$59,16. Quanto? R$59,16. É o preço mesmo, é esse mesmo. Ó, eu ia levar, se eu fosse levar hoje, mas eu não vou. Custa R$35,13, que é essa. É quadrada. É. Eu quero essa daqui. E uma dessa, redonda. Uhum. Depois a gente vai comprando os pontos. As colherzinhas. Ai, igual a colherzinha. Uhum. Não tem a colherzinha. Tá aqui. Ai, é? Tem. Verdade. Ai, é? As panelas. Frigideiras. Aqui elas são penduradas, não é igual a que lava não. Tem fuê aqui, viu, amor? Tem fuê aqui, ó. Ah, R$24,98. É. Porque é fuê do bom, né, amor? Não é qualquer coisa, não. A panela ainda tem pouco ainda. Muito fina. As panelas vai chegar mais, tenho certeza. Por enquanto eles estão R$5,98. Acho que tá a mesma coisa, quase a mesma, o preço bate. Eu não sei como tá. R$4,98. Olha o grão de bico aqui, não vai levar não? Hein? Tá aqui. É a primeira coisa que eu achei. É, gente. Vamos fazer uma receitinha. Vamos fazer uma receitinha com grão de bico. Bem legal. Bem legal. Aí. O preço tá bem pelado. 11,8 esse. É. Agora esse daí. Mais é, da Ioca é R$13,25. É a mais barato. Tem que pegar essa aí. E cari, é. Tem até a massa de pão de queijo diferente. Olha o sagu, gente. É difícil acreditar que ainda tem pessoas que não conhecem o sagu. Pois é, gente. Sagu. É. Ah, não sei se está aqui. Foi o açúcar refinado. O açúcar refinado ainda tá meio complicado, gente, pra gente achar. Mas é verdade. É. Bem isso, aqui nós já passamos. Já passamos.